Amy! Keep your voice down. Have no fear. Amy Rose is here. How'd you get here? Well, if you gotta know, I caught a ride with Tails. Are you sure you don't need my help? It looks like you could use it. The reason I'm in here is because of that fake hedgehog. You mean that black hedgehog? Did you see it? Where is it now? If I tell you, will you marry me? No way! I thought I had you this time. That black hedgehog came here with Dr. Eggman. So, Eggman's behind this, huh? What's all that writing on the wall anyway? Did you write that? Wait for me, Sonic! He's such a brat sometimes. Ho-ho-ho! Amiguinhos, aqui estamos novamente em Sonic Adventures 2. Bora lá! Super mega like, acompanha-me aí. Quero ver se não cai já água, meu. Bora lá. Linkzinho na descrição com tudo. Acompanha-me aí, ok? Este Sonic Adventure 2 também está muito, muito fixe. Meu Deus. No último episódio foi Tails, foi super mega luta. No meio de um salto, carrega no ar. Eu acho que isto vai dar a buraco. Não, não deu! Não deu buraco! Ok, aqui a pousar o poder do Light Dash. Mas não é assim. Tá bem, mas como é que eu uso o Light Dash? Deve ser este que está aqui. Ah, pois, eu ainda não tinha este poder, amiguinhos. Ah, pois é. Agora já consigo apanhar. Ok, de certeza, agora já consigo apanhar aquilo. Light Dash. Caraça! Ai, meu Deus! Tive uma sorte do caraça estar aqui. Olha, Light Dash era no B, meu! Press B button to do a somersault. Somersaults are important to get you through those tight spaces. Ai, meu Deus, isto é tão rápido, bora. Não sei porque é que viemos parar um porto. Bombas! O mestre! Olha, olha. O mestre dos mega saltos. Oh meu, o que é que vai acontecer agora? Ah, é para ir para cima. Ah! Eu tinha de chegar lá em cima, de certeza. Ok, consegui anular o míssil. Oh não, agarrei-me ao míssil, mas foi. Onde é que tu vais, Sonic? Isto vai dar boom. Porcaria, não é?
Ah, caraças! Ok, final! Haha, chegamos! Final! Super Mega Like foi o nível do Porto! Eu acho que apanhei a chavezinha para ir para aquela ilha onde eu topo os animais e todas aquelas porcarias que eu tenho apanhado. Mas não sei o que é que se faz lá, amigo. Também ainda não fui à procura. Eu esperava que vocês me dissessem aí nos comentários o que é que eu tinha de fazer ali naquele lado. Vamos lá ver. Nós vamos por aqui, não é? Isto cada vez tenho aqui mais coisas. E eu não sei o que é que tenho de fazer aqui, não. Aqui há uma entrada tipo para uma corrida. Ai meu Deus, já era perceber o que é que se faz aqui. Começar corrida. E não consigo escolher nada, meu. Está aqui qualquer coisa que se possa escolher. Nada. Não consigo escolher nada, não sei porquê. Sair da corrida. Também não faz nada. Sério. É tipo, só o jardim que dá para ver os animais todos que eu vou. Agora nem tem animais, só tem. Eu tipo. Às vezes tem animais, agora nem tem. Eu vou sair, amiguinhos. Eu vou sair, salva a data, super mega like. Vamos lá continuar. Se tu entretanto conseguires descobrir o que é que se passa, avisa. Hey, that's. That blue hedgehog again, of all places. I found you, Faker. Faker? I think you're the fake hedgehog around here. You're comparing yourself to me? Ha! Huh. You're not even good enough to be I'll my I'll make you friend. Eat those words! Oh, temos luta com o Shadow! You can't attack him from the front. Try maneuvering and attack from the rear. I'm the coolest. Calma, pá, não cairmos na água outra vez, meu. Ainda por cima só temos uma vida. I see. So you're not just a hedgehog. Caraças, consegui arrebentar com o Shadow! Ho-ho! Super Mega Light! Não sei porquê. Ok, está tudo bem. Ativa o sininho. Shadow já foi. Escapa da ilha em 8 minutos. Shadow, what are you doing? Hurry and get back here right now before the island blows up with you on it. Blows up? A ilha vai explodir. Temos de sair daqui rápido. Encontrar o Amy e o Tails. A Amy e o Tails. Ai meu Deus, eu já ia malhando ali para fora para a água. Ok, bora. Ok, saltar eu preciso é de apanhar umas moedinhas também. Não há moedas. É que se não houver moedas, então tanto vou morrer. Ah, moedas! Ah. Mas é que vidas também precisava. Uai, vamos embora daqui! Checkpoint.
Uou! Graças! Ai, meu Deus, eu pensei que ia malhar ali. Caraca, não há vida, meu. Não há vida em lado. Ah! Ah! Yes. Caraças! Até me falta o ar! Epa, ali foi um bungee jumping. Eu quase nem percebi como é que foi, mas bora. Ok, já ganhei uma vidazinha por apanhar a moeda, já não foi mal. Eu também já só tinha uma. Meu Deus, isto é com cada maluquice. Ai, ai, e agora? Final! Consegui! Yes! Super! Mega like, subscreve, ativa o sininho. Muito obrigado por estares aí. Adeus! E até ao próximo! Fui!